Salve, salve galera, tô aqui pra mostrar um hack pra vocês que acabei de descobrir sobre aquele áudio que saiu falando sobre o cara que ia difamar a Garena, destruir a Garena sobre o hack. Ele lançou vários hacks no canal dele que a gente conseguiu pegar o IP e ver. E vou estar mostrando pra vocês aqui agora como funciona esse novo hack. Pô, tão muito irados, cara. E vamos que vamos nessa. Eu vou entrar na minha conta secundária aqui pra poder testar, né? Pra não tomar ban na primeira. E sim, também tem como recuperar as contas que estão tomando ban. Vou fazer um vídeo sobre isso, a respeito a isso, e postar no canal também. Mas agora vamos ao hack. Já volto. Voltei, galera. E estou na minha conta secundária. E requisitos para usar o hack: você precisa de fogueira. Fogueira, porque é um hack muito esquisito, cara. Você vai ver. Não vou dar spoiler agora, assista o vídeo até o final, que vocês vão ver. Galera, como vocês podem ver, eu startei um squad solo, casual, só pra mostrar mesmo. Porque é casual e ranqueado aqui. Vou cair em qualquer lugar mesmo, só pra usar logo esse hack. Vou mostrar pra vocês. Mano, está muito foda esse hack. Está muito foda. Eu pretendo subir essa conta pra mestre em 2 dias com esse hack, porque o negócio tá super bom, mano. Super bom. Sim, por mais que seja errado, mas vamos que vamos. Espero que vocês gostem do hack. Tá demonstrando aqui pra vocês. Já vamos lutear, tá encontrar. Vocês podem ver, caímos até que bem de loot. Caímos de lança, mochila 3. Vamos que vamos. Bom, aqui na pique, com certeza vai ter carinha. Vamos luteando. Lembrando, galera, tem que ativar a fogueira para usar o hack. Vai ativar a fogueira, o hack vai começar automaticamente. Vocês vão estar vendo como que o hack é massa, cara. Bom demais, bom demais. Dá uma força aí, galerinha, se inscrevendo no canal, compartilhando, e vamos que vamos para poder ter mais vídeos sobre esse tema de hack. Olha, vamos. Será que acerta uma bala de lança daqui lá? Primeiro já foi aqui. Segundo já foi. Eita, tem gente nas costas. Estamos sem bala.
Nossa, cara, não dropou nada pra gente. Olha lá o kit. Aí, galerinha. Vamos usar fogueira para acontecer o hack agora. Ó, usando fogueira, vou dar spoiler, hein? Cidade toda vai pegar fogo. Cidade toda vai pegar fogo, ó. Com um tiro, ó. Vou dar um tiro. Um tiro, pessoal. Um tiro. É apenas um tiro. Apenas um tiro, pessoal. Esse hack tá demais, esse hack tá demais. Ó, ó, ó. É apenas um tiro, ó. Ó, é apenas um tiro de lança. Apenas um tiro de lança você mata o carinha. Apenas um tiro. Cara, olha esse hack. Esse hack tá muito bom. Ó. Cara, olha a Famas como ela tá diferente. Esse hack tá demais. Olha só, galerinha. Galerinha! Esse hack tá demais, cara. Esse hack tá demais. Deixar link na descrição aí pra vocês se divertir. Hack tá demais, cara. Hack tá demais. É o hack da fogueira esse aqui. Hack da fogueira. Tentar. Olha, achei 2 balinhas de lança. Hack da fogueira, pessoal. Hack da fogueira. Tentar dar um boiar. Olha lá, mais um total. Olha isso, pessoal. Esse é o hack. O hack é que vocês não precisam usar hack para ser um bom jogador. Vocês só tem que se dedicar mais ao jogo, cara. Porque tem vários youtubers que se sustentam por isso, pelo jogo, fazendo vídeo. E não só por eles, e sim por nós. Free Fire é mais que um jogo, né? Tipo, é uma diversão que tem que se levar, mano. Igual o Piozinho estava falando lá. No horário seu de almoço de um trabalho, intervalo da escola, da hora você estar com uns amigos, se comunicar e jogar, sabe? E é um jogo, cara, que se você se dedicar, você fica bom. Não precisa de hack. Igual aquele cara tava falando que ia destruir o Free Fire com hack. É um negócio... É um negócio que não precisa, não tem porquê, cara. É se cada um se dedicar a tudo, ajudar a Garena, porque a Garena tem sim um sistema bom para acabar com todos esses hacks, porque todas as partidas que eu estava jogando na minha conta diminuiu bastante na minha primeira conta. Diminuiu bastante, mas parece que está voltando, não sei. Tem que parar com isso. Vocês ficam ajudando esses caras aí, ó, que não se deve ajudar. E sei lá, cara, vamos se dedicar mais ao jogo, porque é fácil, mano, é fácil. Você só tem que se dedicar. Hack é pra acabar com a graça. Qual a graça de você ver um carinha pra dar um tiro? Ou se realmente existisse esse hack da fogueira, mano. Qual a graça de você usar a fogueira e matar gente com um tiro? Isso sim é noob. Pessoas que são iniciantes são melhores que você. Pelo fato de querer o mérito delas de conseguir algo. Não de ficar tentando matar gente com um tiro. Tem que ter um mérito pra você falar, eu cheguei em mestre, mas porque eu pude. Eu
tentei. E tem que ser assim. Pra, sei lá, mano, pro jogo ter graça. Se mocosar aqui e vamos zoar com esse carinha. Quem sabe ele é um hack e me mate em um tiro, né? Vou ir pra cima dele com uma bala de lança só. Como vocês podem ver, é um boot. Vamos matar um boot e vamos fechar o vídeo. E galera, espero que o vídeo do Piozinho joga Free Fire, óbvio, ajude sobre o que ele falou. Vamos ajudar a Garena, mano. Vamos ajudar a Garena, porque é pra nós mesmo essa diversão. Essa diversão é pra nós mesmo. Então vamos acabar com o sistema do hack e vamos ser mais nós, cara. Ser mais nós. E é isso. E um bom fim de hack pra todos.